Terça-feira, dia 27 do 6, exatamente 9 horas da noite, e cá estou eu fazendo um presente para enviar para Alessia lá para Itu. Deixei, né, esse vídeo salvo, que eu não posso postar nos stories para ela ver, né? Eu escolhi essa estampa, que é a mesma estampa de um cartão do nosso curso Loucas por Cartões 2. E cinza é a cor preferida da Alessia, então eu usei ela, que tem esse fundinho com cinza, rosa e azul, né? Porque é a combinação perfeita. E junto, né, com esses doces, eu vou mandar um cartão junto de aniversário. Passei fita dupla face aqui no papel. E no restante eu vou usar a colinha de silicone. Aqui eu centralizo, ó, antes de fechar o lateral. É só segurar e esperar secar um pouquinho. E eu não falei, esqueci de falar, que o Crunch é o chocolate preferido da Alessia. Então ela vai ganhar duas barras de Crunch. Pra fazer um charme, lacinho de fio de juta. E com a tesoura escalopada, eu faço a beirada. Pra caixinha do chocolatinho, eu fiz tipo uma cinta aqui de craft. Ou menos, né? Medido. Em cima vou colar essa artezinha com o retângulo Dani. O brownie eu vou colocar dentro dessa caixa cor-de-rosa e eu vou decorar com uma arte essa tampa da caixa. Tá escrito: feliz aniversário de Anelisa para a Alessia. Ai, que graça. Eu passei só fita dupla face, tá? Laço de fita xadrez. Vai ter o brownie, a caixinha de chocolate e as duas barras. Será que ela vai gostar desse presente? Eu acho que sim.